Black, você não, não sabia. Isso aqui, você já viu o Batman e o Black no mesmo lugar? Véio. Olha, e os dois são pretos, né? O Black e o Batman. O Homem Morcego. O Homem Morcego. Ah, não, pô. Homem Morcego. Vamos lá, em partida número 2. Porque eu passei na última partida, ele falou. Para com essas coisas, senão daqui a pouco o cara do chat ali vai ficar chateado. Vai brigar com nós. Eu não quero chatear o chat. Hoje eu não tô rebelde. Chatear o chat.